Every day I'm gonna make something great that's my way every single day I'm gonna make something grey oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar pra vocês esse têniho aqui, tá? Ele é um modelo unissex, já vou falar aqui no início do vídeo. Eu fiz ele num tamanho de 9 centímetros, que serve aproximadamente de 0 a 3 meses. Yara, e maior, e menor, ainda não fiz, mas se eu fizer, eu corro aqui e gravo. Mas vou dar uma dica aqui para vocês. Pra vocês que quiserem tentar e adaptar, fazer ele maior. Esse aqui, ele foi um tênis baseado no tênis Vans, tá? Aquele Vans preto. Que já tem ele aqui no, no canal em vários tamanhos. Aquele tênis Vans que tem um risquinho branco aqui. Eu não sei pronunciar o nome dele. Mas ele é um tênis Vans preto. Que eu gravei ele aqui preto, né? E ele tem um risquinho aqui nas laterais. Então ele já tem aqui em tamanhos maiores no canal. Então eu fiz uma adaptação aqui pra estar tá colocando ilhós. Sempre as meninas perguntam. Yara, tem esse modelinho? Dá pra pôr ilhós? Eu queria pôr ilhós nele. Então eu fiz um modelinho parecido. Baseando naquele modelo, né? Do tênis Vans, olha. Eu vou estar tá mostrando aqui para vocês como eu fiz. Então, esse material, cadastro, o ilhós é do recebido do Emílio. Eu vou mostrar aqui, ó. Esse aqui é o meu alicate de, de apertar ilhós, que ele vem de lá. Mas eu também tenho esse outro aqui. Do cabinho vermelho, que esse aqui é o mais comum de achar, né? Você consegue achar em casas de material, até material de construção, de artesanato. Esse aqui, esse aqui maiorzão, foi o Emílio que me mandou, tá? Os ilhós, menina, é ilhós de alumínio, tá? Deixa eu mostrar aqui para vocês. É um ilhós de alumínio. tá? A numeração dele é 54, e ele tem aqui, ó, o negócio do furinho dele é ó bem pequenininho tá vendo ó, vou mostrar na régua para vocês então ó se você não quiser pôr ilhós, também não precisa pôr tá esse aqui é o cadacinho do recebido do Emílio te mostrar bem pertinho para vocês caso vocês queiram pintar para tá mostrando para ele ó mas se você não tiver condições de ter comprar o cadastro, né e os ilhós pode fazer sem, pode. Então eu vou deixar aparecendo aqui em cima como eu faria o cordão, né, ou cadacinho para estar tá substituindo esse cordão aqui do recebido do Emílio, tá? Eu utilizei é, linhas 100% algodão. Eu usei um fio quando a linha é 295 até 300, eu uso apenas uma perninha de fio. E usar dois fios. Pra dar se aproximadamente de 1, se for de 145 a 151. Eu utilizei a agulha 1.75, tá? Tesoura para cortar. É, misturinha para moldar o sapatinho, que eu vou deixar aparecendo aqui em cima. Essa misturinha serve só para moldar o sapatinho, serve pra endurecer não, tá? Se quiser pôr álcool, pode. Se não quiser, tudo bem também, não precisa pôr. É, as minhas etiquetinhas, quem faz é a Clix Etiquetas, tá aqui na descrição do meu vídeo. Tá? A, o contato da Clix Etiqueta, do Emílio, de todas as minhas outras parcerias. Palmeirinha, tá? Você pode estar tá confeccionando a sua palmelinha, que eu vou deixar aparecendo aqui em cima, ou adquirindo as palmilhinhas lá com a Karina Viamentos, tá ok? Também na descrição está o contato. Então vamos lá, vamos fazer esse sapatinho aqui, né? Vamos lá, bora trabalhar! Bom, meninas, já estou aqui com a solinha pronta de 9 centímetros, serve aproximadamente de 0 a três meses. Vou deixar aparecendo aqui em cima a solinha, é só você clicar que vai direto para o vídeo. você já sabe fazer, belezinha, tá? E aqui, eu já passei uma carreira de ponto baixo relevo, lembrando que essa solinha, ela termina com 70 pontos. Então, tem que ter 70 pontos aqui, né, nas carreiras. Passei a carreira de ponto baixo relevo. Se caso você não sabe fazer o ponto baixo relevo, eu vou deixar aparecendo aqui em cima pontos básicos. Esses pontos básicos são os pontos que eu utilizo para estar tá fazendo os sapatinhos de crochê. Mas você pode estar tá fazendo outras peças também com esses pontos. Lá eu mostro detalhadamente ponto por ponto que eu mais utilizo nos sapatinhos, tá? Depois que eu fiz aqui o ponto baixo relevo. Eu subi uma, duas, três, quatro, que vai totalizar no total de cinco carreiras de ponto baixo, ó. Ó, Contando com o ponto relevo, uma, duas, três, quatro, cinco carreiras, tá bom? Então, meninos, aqui no canal tem uma playlist de dicas. Lá tem várias dicas, tem dicas de como você fazer aqui a parte de trás perfeito, tem dica de como você fazer o arremate perfeito, tem várias dicas aqui no canal na playlist. Dicas, tá bom? Então, meninas, depois que eu fiz aqui, né, essa, essa base, tá? Você pode fazer da cor que você quiser: branco, na cor caramelo, na cor é preto, cinza, cor você quiser, a combinação que você quiser. Agora, nós vamos subir a parte do corpinho do sapatinho. Bom, meninas, qual a cor da sua preferência? Você vai fazer uma laçadinha aqui, né? Vai localizar onde você começou. O meu é aqui, ó. Tá vendo, eu sempre comecei por aqui, tá? Então, eu vou pegar somente a laçadinha de dentro, tá? Tem as duas laçadinhas, eu vou pegar a de dentro, porque eu vou fazer essa carreira toda pegando somente uma laçadinha, que é a laçadinha da parte de dentro, tá? Então, eu vou pegar aqui, passar minha laçadinha, vou fazer uma correntinha que já equivale a um ponto baixo, né? E vou seguir aqui passando uma carreira de ponto baixo. Pegando ponto sobre ponto, somente a laçadinha do lado de dentro, aqui, ó, dessa carreira, tá vendo? Ó, tô pegando a laçadinha do lado de dentro. Deixa eu mostrar aqui. E a outra laçadinha fica assim, tá? Aqui eu já tô escondendo minha linha. Eu vou passar todinha a carreira em volta quando chegar aqui. Eu fecho com ponto baixíssimo e volto pra gente continuar. Pronto, ó, cheguei aqui no final, vou fechar com ponto baixíssimo dentro daquela correntinha, tá? E agora, eu vou fazer uma correntinha novamente, e vou passar mais uma carreira de ponto sobre ponto, de ponto baixo, tá certo? Eu vou passar o meu, vou fechar com ponto baixíssimo dentro da correntinha que fiz aqui e volto pra gente continuar. Prontinho, fiz aqui a última carreira, fechei com ponto baixíssimo. Agora, a parte aqui do calcanharzinho, vou fazer três correntinhas, essas três correntinhas já equivale como se fosse um ponto alto. Então, eu vou fazer uma sequência aqui de mais sete pontos altos, tem que totalizar oito, contando com esse aqui, tá? Então, ó, um dois, três, quatro. 5, 6, 7 e 8. Agora eu já vou descer aqui fazendo ponto baixo, tá? Direto. E vou fazer uma sequência aqui de 13 ponto baixo. Então, já fiz 1, um, 2, perdão, já fiz 3, ó. 1, 2, 3, vou fazer 13. Pronto, fiz os 13 pontos baixos, agora eu vou fazer. Um meio ponto alto, próximo, um meio ponto alto, tá? Então, eu fiz um, dois, meios pontos altos. E agora, eu vou fazer 12 diminuições de pontos altos, tá? Ó, laçada, outra laçada, vem, tira, tá? Yara, ah, não sei, não tô entendendo fazer essa diminuição. Em pontos básicos, eu também ensino essas diminuições bem detalhadamente, então, pra você que está chegando agora, tá aprendendo a fazer, eu aconselho que você assista o vídeo de pontos básicos, tá? Para começar a fazer os sapatinhos. Não só do meu canal, como de outros canais também. Tá? Você assistindo pontos básicos que eu ensino, você vai ter uma noção de como que é cada ponto, quando é para fazer cada ponto, tá certo? Então, eu vou fazer as minhas 12 diminuições aqui e volto pra gente continuar. Prontinho, fiz aqui as 12 diminuições, agora eu já desço aqui fazendo um meio ponto alto, tá? Próximo, outro meio ponto alto. E agora, eu vou repetir, igual aqui do outro lado, uma sequência de 13 pontos baixos, tá? Vou fazer os meus 13 pontos baixos e volto pra gente continuar. Pronto, fiz aqui os 13 pontos baixos. Agora, eu vou fazer aqui os oito pontos altos, tá? Igual eu fiz do outro lado. Porque eu comecei aqui, né? Como se fala no final, onde inicia, finaliza a solinha, né? para achar o meio do sapatinho, tá? Então, aqui. Fazendo os oito pontos altos. Vou fechar com ponto baixíssimo dentro da terceira correntinha. Ó. Uma, duas, três. Fecho com ponto baixíssimo. Tá? Nessa próxima carreira, agora, vou subir novamente três correntinhas e vou fazer um, uma sequência de seis pontos altos. eu então, já fiz um, vou fazer mais cinco. Prontinho, fiz aqui os seis pontos altos. Agora, eu já desço aqui direto fazendo uma sequência de 15 pontos baixos, tá? Então, eu vou fazer aqui meus 15 pontos baixos e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, fiz aqui os 15 pontos baixos, tá? E agora, ó, aqui estão os dois meio ponto alto da carreira, aqui, né? Então, eu vou fazer em cima deles: um meio ponto alto. No próximo, outro meio ponto alto. E em cima de diminuições, eu vou fazer diminuições. Se embaixo tinha 12, agora essa carreira vai ter seis diminuições. Tá certo? Então, eu vou fazer as seis diminuições aqui e volto pra gente continuar. Prontinho, fiz as seis diminuições. Agora aqui eu vou fazer um meio ponto alto, outro meio ponto alto. E agora eu sigo fazendo 15 pontos baixos, tá? Vou fazer o meu aqui. Quando der os 15, eu volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, fiz aqui os 15 pontos baixos e agora aqui eu já vou fazer os seis pontos altos, tá? Eu vou fazer os seis pontos altos e eu vou cortar a linha para arrematar, tá bom? Aqui no canal também tem um vídeo arremate perfeito, tá lá eu mostro como eu faço o meu arremate, tá? Mas você pode fazer aí no jeito que você achar melhor, tá ok? Então eu vou arrematar o meu aqui e volto pra a gente continuar. Bom, meninas, ó, tá ficando dessa forma aqui, tá? Então, depois de moldar, arrumar tudo, vai ficar bonitinho. Eu já vou fazer a língua aqui, tá? Nesse sapatinho, eu já fiz a língua primeiro. Então, aqui em cima das, das seis diminuições, nós vamos começar... É, vamos fazer em cima das seis, tá? Em cima das seis diminuições. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Eu vou pegar em cima aqui da primeira somente a laçadinha de dentro e vou deixar de fora para tá fazendo esse acabamentozinho aqui, tá? Então, eu introduzi aqui a minha agulha, pegando a laçadinha de dentro, deixando a de fora. Vou começar fazendo três correntinhas, tá? Que equivale a um ponto alto. Aí, eu venho aqui na próxima. Pego a laçadinha de dentro também, e faço um ponto alto. A próxima, a mesma coisa, somente a laçadinha de dentro, outro ponto alto. Na próxima, somente a laçadinha de dentro, outro ponto alto. Vou fazer uma sequência de seis pontos altos. Já fiz quatro, então, falta mais duas. Pegando somente a laçadinha de dentro, tá? E aqui no próximo. Pegando somente a laçadinha de dentro também. Nesse último aqui, eu vou fazer dois pontos altos juntos, ó. Se vocês contar, vai ter um, dois, três, quatro, cinco, seis. No último, eu vou fazer dois pontos altos juntos. Então, vai ficar com sete. Vou virar o trabalho com a linha para fora e voltar fazendo ponto baixo, tá? Ponto sobre ponto. Prontinho, prontinho. Voltei fazendo ponto baixo. Vou virar o trabalho com a linha para fora e vou fazer aqui, ó, para fazer um ponto alto eu faço assim. Entra aqui na casinha, faço como se fosse um ponto baixo e duas correntinhas. No mesmo lugar eu vou fazer outro ponto alto, tá? Então eu vou fazer um aumento na ponta e no final, aí aqui, né, já tô seguindo fazendo pontos, pontos altos. O aumento ficou aqui na primeira casinha. Aí eu sigo aqui fazendo os pontos altos. E na última casinha eu vou fazer dois pontos altos juntos. Aqui é a última casinha. Então faço um ponto alto e aqui no próximo outro ponto alto. Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo ponto baixo, tá? Ponto sobre ponto aqui, não tem aumento nessa carreira que eu volto. Pronto, cheguei no final, viro o trabalho com a linha para fora Aqui na primeira eu vou fazer um aumento novamente, tá? Pontos altos juntos. E vou chegando até lá no final também, fazendo, ó, pontos altos, né? E vou fazer um aumento também no final. Ó, tô chegando já. Cheguei aqui no final, faço também o aumento, tá? Agora, viro o trabalho com a linha para fora novamente e volto fazendo ponto baixos. Aqui é ponto sobre ponto, não tem aumento nessa carreira, tá? Vou fazer o meu aqui e volto pra gente continuar. Pronto, cheguei no final, viro o trabalho com a linha para fora, e ainda nessa carreira, eu também vou fazer aumento, tá? Então, faço aqui como se fosse um ponto alto, no mesmo lugar, outro ponto alto, e sigo fazendo pontos altos até no final. E aí, no final, também vou fazer o aumento de pontos altos. Então, estou chegando já. Última casinha agora, né? E faço o aumento também em pontos altos. Aí viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo ponto baixo, ponto sobre ponto aqui, tá ok? Prontinho, cheguei aqui no final, né? Pontos baixos, viro o trabalho com a linha para fora. Agora essa é a última carreira da linguinha. Eu vou fazer para ela ficar bauladinha. Então aqui eu vou fazer. Um ponto baixo na próxima, um meio ponto alto e sigo fazendo pontos altos aqui. Quando tiver duas casinhas no final, eu vou repetir igual eu fiz no começo, né? Pra ficar com aspecto de redondo essa parte aqui, né? Da língua do tênis. Ah, se você quiser fazer quadrado, pode fazer é só você seguir fazendo pontos altos, né? Ponto sobre ponto aqui em pontos altos. Então, já tenho duas casinhas aqui, ó. Uma, duas. Então, aqui eu vou fazer um meio ponto alto. E na última, um ponto baixo. E vou arrematar essa língua. Tá? Vou arrematar o meu aqui e volto pra gente continuar fazendo o sapatinho. Bom, meninas, a língua aqui eu fiz igualzinho do tênis vans preto. Então, se você estiver fazendo maior, adaptando ele num tamanho maior, né? Já querendo se antecipar, porque eu ainda não fiz ele maior, tá? Tô dando uma dica para você fazer de referência. Aí você vai seguir o tamanho da língua do, do tênis que você estiver fazendo maior, tá? Se você estiver fazendo ele em 11 centímetros, em 12, você vai fazer ele a língua maior. Então, agora aqui você pode guardar a sua língua pra dentro, tá? Guardar a língua pra dentro. Agora, vamos fazer essa partezinha aqui, ó. aonde coloca o ilhós. Se você não quiser, pode fazer e passar o cadastro normalmente, tá? Então, você vai pegar a sua linha, vai pegar e fazer uma laçadinha aí. Tô fazendo aqui no meu. Você vai localizar aqui aonde tá aqueles dois meio pontos altos. Eles estão aqui, ó. Ó, aqui é o aumento. E tá aqui a laçadinha. Esse aqui, não vou pegar. Eu vou vir aqui, ó. Tá vendo? Os dois meios pontos altos e vou contar até aqui, 11 aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. E vou introduzir a agulha. Eu achei assim mais fácil de localizar do que lá no, no fim. Então, agora, aqui eu vou fazer uma sequência de 11 pontos baixos. Vou fazer duas correntinhas. Que equivale a um ponto baixo, isso varia de, de posição na onde eu tô fazendo, eu faço assim, tá? Então, por isso que eu falo que eu vou mostrar ensinar como eu fiz. Então, aqui, duas correntinhas que valiam um ponto baixo e vou seguir aqui fazendo 11 pontos baixos. Então, eu já fiz aqui três, quatro... Cinco. Você vai contar com essas duas correntinhas, tá? Um, dois, três, quatro, cinco... Seis... Sete... Oito... 9, ó, 10 e 11 em cima do último meio ponto alto aqui, ó. 11. E aqui já é o, o a diminuição, que esse aqui deixa pra lá. Viro o trabalho com a linha para fora. Vou fazer um ponto baixo, outro ponto baixo. Então, fiz dois pontos baixos aqui, né? Seguida. Agora, eu vou fazer uma, duas correntinhas pulo uma casinha no próximo um ponto baixo outro ponto baixo então o espaço é de dois pontos baixos ó no espaço de cada para o outro então uma duas correntinhas pulo uma casinha no próximo um ponto baixo outro ponto baixo duas correntinhas pulo uma casinha aqui no próximo um ponto baixo e em cima daquelas duas correntinhas eu vou introduzir a agulha e vou fazer outro ponto baixo então ficou dois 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 e ficou três casinhas para passar o cadastro. tá vou virar o trabalho com a linha para fora e vou voltar fazendo ponto baixos um dois na casinha eu vou fazer só um ponto baixo aí sigo aqui fazendo vai fazer um total aqui de 11 pontos baixo novamente ó em cima da casinha só um em cima aqui do outro e aqui um, e aqui um. E aqui no próximo, outro. E aí, você pode arrematar, tá? Arremata aí. Bom, eu vou deixar para esconder por último, depois, tá? Agora, pra fazer do outro lado, eu vou começar daqui pra cá. Se eu começar daqui pra cá, eu vou ter que começar aqui na parte do avesso, não é isso que eu quero. Então, aqui desse lado, eu vou começar daqui pra cá. Vou pegar minha linha, vou fazer a laçadinha, né, pra começar. Vou localizar onde tá aqueles dois meio pontos altos, aqui admi... ah, o aumento, perdão, aqui a diminuição, e aqui está os dois meio ponto alto. Então, no primeiro aqui, eu vou introduzir minha agulha. Aqui, ó, para vocês verem, tem só uma laçadinha que é aqui, tá, da frente. Então, aqui eu vou fazer duas correntinhas também, que equivale a um ponto baixo. Um ponto Aqui já equivale a um ponto baixo, e vou seguir fazendo aqui 11 pontos baixo Então já temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Agora eu viro o trabalho com a linha para fora e já vou fazer o buraquinho do cadastro igual do outro lado. Então aqui eu vou fazer um ponto baixo, duas correntinhas, pula uma no próximo, um ponto baixo, outro ponto baixo, duas correntinhas, pula uma casinha no próximo, um ponto baixo, outro ponto baixo, duas correntinhas, pula uma casinha no próximo, um ponto baixo. Em cima daquelas duas correntinhas, outro ponto baixo, tá? Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui os 11 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, e 11 tá vendo então ó aqui eu não vou arrematar tá não vou arrematar minha linha eu vou fazer o quê? meninas eu depois que eu comecei a fazer assim para virar aqui para fazer os pontos baixíssimo eu achei melhor então eu vou dar a dica para vocês aqui ó faz uma correntinha aí você já desce aqui ó na casinha onde você fez o último ponto baixo e desce e faz um ponto baixíssimo tá eu mexo bastante a mão quando eu tô confeccionando o sapatinho. E aí, aqui, ó, já desci aqui no buraquinho do, do último, né? E fiz aqui outro ponto baixíssimo, tá? E aí eu vou descer, né? vou virar aqui vou passando os pontos baixos. Tá vendo aqui? Ó. Em cima desse, desse ponto baixo, tô passando ponto baixíssimo, tá? Tá? Quando chegar aqui nessa parte do ponto alto, eu passei aqui ó, um, dois pontos baixíssimo em cima dos dois primeiros pontos altos e segui aqui fazendo ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos baixos. E agora eu vou descer passando ponto baixíssimos. Aqui. Quando eu chegar aqui no. Bem aqui, ó, eu volto pra gente continuar. Prontinho, ó. Cheguei aqui onde eu falei. Então, agora aqui eu vou subir fazendo, ó, ponto baixíssimo, tá? Aqui, subo aqui, né? E vou passar aqui uma carreira. Oh, uma carreira, perdão. Vou passar ponto baixíssimo tudo aqui em cima também. Passei, ó. Passei aqui em cima. E agora eu vou descer aqui, ó. Fazendo ponto baixíssimo, né? Então, desci aqui. Outro ponto baixíssimo. E. Opa, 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 opa. E desci aqui. Fiz outro ponto baixíssimo. Agora, aqui, meninas. Nessas laçadinhas em cima dessas diminuições, eu vou fazer ponto baixo, tá? Se você quiser passar ponto baixíssimo, assim, pode passar. Mas eu fiz o quê? um ponto baixo, porque eu, eu queria que ficasse diferente aqui, tá? Então eu passei aqui seis pontos baixos, pegando aquela laçadinha que eu deixei para fora. Mas você pode passar ponto baixíssimo assim, ó, pega aqui a laçadinha e faz um ponto baixíssimo, tá? Mas eu passei seis pontos baixos, ó, passei os meus seis pontos baixos aqui, tá? Aí aqui onde comecei para fazer essa parte um ponto baixíssimo e vou subir aqui fazendo ponto baixíssimos também. Ó, igual eu fiz do outro lado. Aí agora aqui eu vou fazer um ponto baixíssimos nessa parte aqui e vou arrematar aqui no final. Bom, meninas, arrematei, tá quase quase aqui o sapatinho. Agora eu vou fazer o quê? Eu vou moldar o sapatinho, né? Eu vou pôr a palmilhinha aqui dentro. Né? Eu vou pôr a palmilhinha aqui dentro. Vou pegar a misturinha e vou umedecer ele pra gente moldar. Umedeci o sapatinho, né? Encharcar o sapatinho, molhar, ele ficar encharcadão. Então, o primeiro lugar que eu arrumo é a parte da solinha, tá? A solinha, muitas das meninas reclamam que fica uma barriguinha embaixo, emborcado. Então, a hora que eu moldo aqui, eu ajudo, né, a... a a solinha aqui embaixo não ficar nessa forma, então eu arrumo aqui, né? Deixo bem arrumadinho conforme a, a palminha tá lá dentro. Aí eu vou apoiar na minha mesa no meu local de trabalho, no lugar limpo, tá? Para não sujar, e vou começar a arrumar aqui o sapatinho. Eu dou uma leve puxadinha nos pontos aqui para eles se alinharem, ficar bem certinho, né? Porque, como vamos trabalhando, vai amassando, vai entortando. Então, esse é o jeito que eu vou moldando o meu sapatinho tá? Aí eu puxo aqui a linguinha também para se alinhar. Na parte da frente dou uma leve puxadinha e depois eu uso meus dois dedos e apoio na palmilha e faço isso aqui, ó. Eu esfrego o meu dedo pra lá e pra cá, tá? Só pro ponto ficar aqui, ó, a parte da frente arrumadinha. É assim que eu faço para arrumar. Não tem segredo nenhum, eu sempre mostro isso em todos os meus vídeos, tá? Então aí, ó, já moldei ele aqui, vou esperar ele secar um pouquinho pra tá colocando o ilhós mas se você não quiser o ilhós, você pode passar o cadacinho aqui sem ilhós. Ó, pronto, meninas, ó. Já deu uma, uma secadinha, tá? Eu vou pôr o ilhose de alumínio, né? Ó, essa cor. Mas você pode estar tá colocando qualquer outra cor que você tá fazendo combinação. Eu coloquei essa cor aqui. Então, eu vou precisar de seis aqui, tá bom? Ó, aí, caso aqui ficar apertadinho, você pode usar é, a ponta de lápis, para abrir o buraquinho, para facilitar passar o ilhós, né? Você pode abrir assim, até para passar o cadacinho na hora, facilita. O lápis é bom que ele não suja o sapatinho, né, igual a caneta. Eu já fiz uma vez com caneta e a caneta acabou riscando meu sapatinho, sujou. Então eu vou colocar aqui os três primeiros, não vou apertar eles ainda não. Vou pôr os três primeiro para depois apertar. Por que, que eu gosto de pôr primeiro? Porque daí eu, eu dou, um, às vezes, uma ajustadinha aqui do jeito que eu quero no sapatinho e vou pôr pra apertar. E vou apertar aqui com o alicate. Vou apertar com esse aqui, tá? Esse aqui, o, o pininho, né? Você vai fazer isso aqui. Opa, perdão, tá errado. O pininho fica aqui assim, dessa forma. E você vai apertar. Eu já tô tão desacostumado a usar esse. Esse aqui. Apertei aqui. E apertei também. Aí você vai fazer o mesmo processo do outro lado. Prontinho, ó. Tá vendo? Coloquei o olho aqui. E o outro aqui. Ó. E agora eu vou passar o cadastro, tá? Se você não tiver o cadastro, quiser passar o cordão, pode passar. Tá? Se você não tiver olhos também, pode fazer sem lehosa também. Então, passar o cadastro é igual a passar o cadastro de tênis, né? Eu coloco de, de fora para dentro. Aqui. De fora, para dentro. De fora para dentro. De fora para dentro. E aqui também. De fora para. Opa! De fora para dentro. E puxa. Aí aqui, ó, eu dou uma puxadinha assim, tá? Puxa a língua aqui. Ó. E o cadacinho eu gosto de pôr ele pra dentro. Tá bom, meninas? Eu gosto de pôr ele já pra dentro pra dar um aspecto mais bonito na hora de tirar foto, essas coisas, né? E com a cola de silicone eu vou colar a etiquetinha nele. Eu colo a minha aqui na parte do calcanhar, mas você pode colar onde você quiser, tá? Vou passar a cola aqui. Aí, meninas, ó, com a cola de silicone eu passo, né, aqui bem nas pontas. Tem gente que cola na palmilha. Tem gente que tá colocando agora pro lado de fora as etiquetas. Aí você vai usar, eu uso minha pinça aqui, né? Me auxilia. E coloca aqui na parte do calcanhar. É aqui que eu colo as minhas etiquetinhas, tá? Aí, dou aquela apertadinha assim, porque daí a cola se espalha. E está prontinho. O tênizinho aqui, né? Vou pegar o outro pezinho, ó. Ficou dessa forma. Olha que gracinha. Olha, gente, estou apaixonada nesse tênizinho aqui, tá? Modelinho unissex, como eu disse, né? Então, ó, se você fez ou vai fazer ainda posta lá no meu grupo do Facebook grupo aprendendo crochê com a Yarinha Nascimento tá se você quiser postar no Instagram e usar a minha hashtag hashtag Yarinha com Y Nascimento Yarinha com Y Nascimento tudo junto né você coloca a hashtag ou você pode estar tá marcando aí nos stories quando você for postar lá no Instagram o Instagram do canal, é arroba com y ponto nascimento, tá? Mas aqui na descrição tem tudo, é, as informações aí. Bom, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aí nos comentários, tá? Que eu gosto de saber o que vocês acharam do modelinho também. Eu estou apaixonada por esse modelinho aqui. Simplesinho, fácil de fazer e fica lindo, ó. Então, um beijão, fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!